Através da Objetiva, o fotojornalista Mário Cruz deu visibilidade a pacientes de um centro de reabilitação em Lisboa com cegueira e baixa visão adquiridas. Foi com a reportagem Cegueira Recente que o fotógrafo venceu hoje o principal galardão do prémio Estação Imagem Mora. No centro de reabilitação Nossa Senhora dos Anjos, os pacientes lutam por reaprender tarefas diárias básicas como cozinhar, andar ou ler. Aquela realidade perturbou-me. É impossível não pensarmos como é que seria se fosse comigo, não é? Porque não é nada fácil. E foi isso que tentei retratar neste trabalho, foi a luta dessas pessoas por voltarem à sociedade, porque muitas delas deixaram de parte as suas vidas depois de terem ficado cegas. Espero que isso também traga atenção a este tema e que contribua para elas terem uma vida melhor. Para o júri, a reportagem de Mário Cruz foi uma escolha natural como vencedora do prémio principal do concurso. We all felt sort of that the author had treated this subject sort of in a very distinct way, sort of making us the viewers sort of feel sort of the condition sort of blindness, sort of so not only they were very well executed, powerful, poetic, sort of delicate images, but even more sort of, you know, there was this idea sort of making us feel the condition sort of being blind, and we all thought he was very, very successful in doing that. Sabe-me duplamente bem porque não consegui publicar esse trabalho, e isto é uma forma de mostrar que aquelas pessoas existem e como é a vida delas. O Prémio de Fotojornalismo Estação Imagem Mora integra também 7 categorias temáticas, cujos vencedores também foram hoje divulgados.